menina mais amostrada. Você só me venceu porque eu deixei, entendeu? Fala a verdade, Chico. Você já não é mais o mesmo. O quê? Presta atenção, Flor. Você acha que um marujo, quer dizer, um capitão, que já navegou o Rio São Francisco, de cima para baixo, de baixo para cima, perderam lá no tiro de espada, ora? É, mas só no Rio, Chico. Quando é que esse barco vai navegar de novo, hein? Barco? Ela disse barco? Isso não é só um barco. Esse é um invencível náutico. Uma máquina de transporte e locomoções aquáticas das companhias expedicionárias Vespúcio. Preparada para o mais difícil transporte sob terra. E água. Além de coisas como monstros, lendas e assombrações. Eu não tô entendendo nada. Você vai entender tudo.
quando vem na minha máquina do tempo. Máquina do tempo? Uhum. Você tem uma máquina do tempo, Chico? Tenho sim. Que legal. Eu sempre quis ver uma máquina do tempo de verdade. Chegando a máquina do tempo, hein? Tcharam! Sem imaginação. Essa é uma máquina do tempo, sim. Pois foi meu tataratataravô que deu para o meu tataravô, que deu para o meu bisavô, que deu para o meu avô, que deu para o meu pai, que deu para mim. Então, ela é uma máquina do tempo, hein? Já, eu já entendi. E o que é escrito dela, hein? Histórias. Que tipos de histórias? De todos os tipos. Mas tem uma que eu e o Bensonáutico adoramos. É a história do rio Opará. Você quer ver? Só se tiver ação, hein? Aventura e romance. Pois essa tem tudo isso e mais um pouco. Presta atenção, viu? Uhum. Vai começar. Ligando a máquina do tempo, hein? Mas elas não sabiam responder. E vendo a Índia chorar,
chorava junto com ela. E Irati perguntava ao céu e às estrelas: aonde estão os meus guerreiros? Mas elas também não sabiam responder. E vendo a Bela ainda chorar, chorava lágrimas de chuva, por dias e noites sem parar. As lágrimas foram percorrendo caminhos de pedras, se envolvendo em outras, deslizando em mais outras, avolumando, tornando cachoeira. Correnteza que segue sempre em frente, segue as pegadas deixadas pelos guerreiros de Irati, até se tornar esse imenso rio São Francisco. Serpentinha de nada hora.
meio de espada, viu? É muito perigoso. Eu sei, por isso mesmo que eu quero ir. Deixa, Chico. Ora, ora, Maruja. Presta atenção, viu? Tem que ter muita experiência e treinamento. Sem falar que eu não sei se os seus pais vão deixar você ir, tá certo? Ah, claro que vão. Assim como os seus deixaram. Depois da nossa vitória, eles vão ficar com muito orgulho de nós. Já pensou? Podem mandar até fazer uma estátua em nossa homenagem. Oxi! Eu me livro, eu queria uma estátua minha. Vou pensar que eu e você já estamos mortos, viu? Sem falar, se for com umas e outras que eu vejo por aí pela cidade. Nossa Senhora! O que foi isso? Isso tá parecendo coisa
Será que a gente fez alguma coisa pro rio, Ana? Ai, minha nossa, será? Tu jogou lixo no rio? Eu mesmo não. Meu Deus do céu. Viu? Isso é só um treinamento.
céu, cara. Então... Alternamento! Então, chegou até Rio e o guerreiro das águas todo bem? Ah, sim, sou eu mesma! E você nem pensa em tomar conta do nosso rio, seu monstro nojento! Ah, eu quero ver você dizer isso novamente, depois que eu lhe dar o meu abraço fatal! Vamos lá!
está se saindo super bem. Você não viu nada. Espera só, eu dou um nó em você. Um nó em mim? Quero ver, mocinha. Quero ver. Mas cadê a flor? Parece que a mocinha está se escondendo de uma serpentinha de nada. Não é assim que você me chamou? Pode sim, mas eu não estou com medo de coisa nenhuma. Quer ver? Ah, só se for agora. A você.
de esse monstro terrível. Então, me ajudem a checar proa e popa.